Membros SPI de Hetangkane Kamang banhira polisia sira halo simulação atua segura prosesu kampanya no eleição parlamentar riung ruaru nulu resentolo. Equipa Polícia Nacional Timor-Leste halau simulação e a comando web Berupite no dar preparação a tua segura processo campanha no eleição parlamentar Tineringrua Rua Nulo Recintolo, mai bem segunda-feira semana ne e a simulação da rua moço acidente ida careta PNT liniana baco fila onde resulta membro polícia CSP na ida retancane e a parte limanlos. Comando Geral Penitele, Comissário Geral Henrique da Costa Ateten, quando a questão na acidente careta, Penitele bako fila ne, lá ia problema. A situação será sendo normal. Ita agradece vamos no Roma, tamam mesmo que moço incidente será nessa hoje, mas bem, ita nian membro será, doutor dia. Ita é importante. Quando a equipamento, que facilidade será nene, ita bele buka meus ensa para bele retan, mabe kon hanesan itene members nia Saudi ni vida nene importante meso in talona in spesaun basira sira tutu dia kala e itemo sore enta na parte ya logistik ni nia para tunone kare tane be ma ko hin ya involve incident nene loruba ofisina para tunone bele hadia. Vice-ministro Interior reconhece a careta penitente nebe usa ba simulação ne laos usa ba treinamento. Ita agradece ba maroma tamba ya accidente ruane la ia resulta e maroma la convida ka tohar ne primeiro agradecimento tu irfale los tuni kata kareta serneve ma kita sosane kareta serne distribui ba operasaun ba operasaun ba patroli etc e laos desenho ba treinamento niam. Portanto, o acontecimento será nessa ohing tare, lorong Hirakli ba acontecemos. Ne fohanoing ona ba governo, molok atu kare ki a possibilidade atu sosa kareta ba formação ni niam, ba treinamento ida nessa ne, precisa kulia di tailu ho formador sira, para hatene fitiu kareta ne ida mak ida ne be. Ni balance hanusa, ni as badak hanusa, para ne te bela sosa kareta ida ne be maka proprio basira ne be maka atu hala formação. Antes ne equipa penitele halo uluk ona simulação ia sabru semana kotu mosu uluk acidente resulta membro CSP penitele na ingrua retankane ki parte ulung no liman. Kona ba transporte ne be apoio penitele ne serviço comando geral penitele haruka ona pedido ba ministério interior no patrimônio estado ate facilita tan careta si anulo resinen hodi asegura processo campanha no eleição parlamentar tinenen. John Carlos Marito da Costa, Gemen.